Viva, cá estamos nós para a terceira e última parte do nosso Rebelde com o Cruzeiro, que é da Big Boys Cruzeiro. Já temos as condições de treino quase no máximo, espetacular. Financeiramente isto está... Está a ir no bom caminho. Continua aqui uma dívida gigante, mas... vai no bom caminho, a projeção está espetacularmente espetacular. Yes. Portanto, desta parte estamos bem encaminhados. Coisa e tal, né? Libertadores, aprovado, what the fuck? Ah, porque era dos playoffs, I guess. Não percebi bem isto, mas ok. Transferências, já gastámos aqui algum dinheirinho, não é verdade? Gastámos algum dinheiro. Acho que estes já estavam, isto mostra-lhe logo. Temos então este Zeca. Veio do São Paulo, epá, tem 32 anos e tal. Tecnicamente é bom, mentalmente, fisicamente... merdoso, mas pronto. Não é para ser titular, é mais para ter opções. Depois temos o Pereira, do Internacional. É um Rigene! Yes! 2.4 milhões por esta besta. Espetáculo. Pode jogar cá à frente, pode jogar qualquer um dos sítios no ataque. É polivalente para caralho. E depois temos o Wagner Leonardo. Aqui o Central, que acho que já o tivemos. Yes! Tivemos por empréstimo. Agora temos... Permanente, yes, é bonzito, not bad, 25 anos, tecnicamente é bastante bom, a defender, aqui também, mentais também, nada de mal, falta-lhe um bocadinho de impulsão, também não é esse mega alto, mas tá fixe. Saídas, não faturamos absolutamente nada, portanto, gastamos mais do que vendemos. Isto é da época passada, ok, na época passada é que recebemos bem, agora nem por isso. Portanto, competições, temos as do costume, temos o Campeonato Estadual de Minas Gerais, temos o Série A, Brasileirão, temos a Libertadores e temos a Copa do Brasil. Estamos no Grupo E, que ainda não foi concluído porque isto aqui é meio diferente, mas para já temos o Independiente del Valle e o Once Caldas. Isto é que é? Ah, é da Colômbia, pensava que era do México. Acho que não há equipas do México aqui. Isto é do Equador, yep. Ia com caralho. Olha aí, eles devem ter regentes mesmo. Oh fuck, não tem equipa sequer. Oh não. Well done. RIP. Não tenho a liga deles carregada, é por isso. Whatever. Pronto, ok. Tá giro. Falta aqui os vencedores da qualification. E depois, portanto, expectativas continuam as mesmas, I guess. Copa do Brasil está um bocadinho, está mais, era, sei lá, era quarta eliminatória, agora é quartos de final. Segunda eliminatória da Libertadores, ok, é passar o grupo, na época passada fizemos isso. Qualificar-se para a Copa Sul-Americana. Acho que conseguimos mais, né? Ficámos em sexto e em quinto, foda-se. Se não formos à Libertadores, é uma vergonha. E aqui chegar à final, sim. Yes, me guxa. Portanto, vamos lá. Começamos logo com o puto do maior jogo, né? O fucking derby super clássico, mega, hiper gigantesco, astronómico. Contra o Atlético Mineiro. Logo no primeiro jogo. Jesus fucking Christ. Mas vamos então seguir para o fim da época e ver o que é que este Cruzeiro nos dá. Ok, transferências. Houve poucos reforços esta época. Yes. Estes já foram todos, né, no início, e o William foi a meio da época, acho eu, foi livre. Se foi livre, foi a meio da época, foi em Julho, aqui lateral, 30 anos, vindo do Lyon, custo zero. Very nice, good. Mais defensivo e tal, o que não é necessariamente mau, aliás é bom. É very nice, portanto, até que fez 14 jogos, não fez assim muitos, não jogou lá muito, nada de especial. Este aqui fez 38 jogos, 3 golos, 1 assistência, 6,73, não foi grande merda. O Pereira, 19 jogos, 9 golos, 3 assistências, nada mal, bem bom. 6,84. E o Wagner Leonardo, 58 jogos, 2 golos, 2 assistências, 6,95. Também, classificação, não foi nada por ali, mas também quase 60 jogos, cá, puta. E foi quase 7, portanto até nem foi, não foi assim tão mal. Estou a dizer como se fosse uma merda, não, foi bom. Então, se a nossa época também foi boa, fucking hell, foi uma desgraça. Caímos para o oitavo,
O facto da equipa se ter qualificado para a Libertadores de outra forma não pode fazer esquecer a frustração que o mau desempenho teria permitido apenas a qualificação para a Copa Total Sul-Americana. Mas era esse o objetivo, caralho! What? Porquê que... Eu estou sempre a mudar esta merda a meio. O objetivo inicial era a Copa Sul-Americana, deviam estar contentes. Ah não, acho que é Libertadores, Libertadores... Fuck off! Ia bem, o América Mineiro desceu e o Atlético Mineiro quase. What the fuck? Internacional é campeão, acabou aqui com a saga do Paranaense-Flamengo. Cai em um lugar cada. E nós caímos 3 lugares, passamos de 5º para o 8º e... Pelos vistos vamos à Libertadores na mesma. What the fuck? Não sei bem porquê. Libertadores, chegámos aos quartos de final. Olha, nada mal. Nada mal. Outra equipa que foi para o grupo foi aqui o Clube Deportivo União La Calera. Esse. Nós apenas fizemos 16 pontos no grupo. Easy. Depois jogámos contra aqui o Esgrima La Plata. Clube de Ginástica Esgrima La Plata. Yes, good. Até perdemos o primeiro jogo. Perdemos fora 2-1. E depois em casa demos a volta 4-1. E depois Fluminense. Fluminense nos quartos de final. Infelizmente foi demasiado para nós. Perdemos os dois jogos. 2-1 fora e 1-0 em casa. Copa do Brasil. Quartos de final contra o Flamengo. Foda-se também. Não temos sorteios fáceis. Fuck off. Ponte Preta, né? Figueirense, ok. E depois Flamengo. Ganhámos em casa, 1-0. Perdemos 4-2 fora. Big rip. Meia vitória, 7-1. Atlético Patrocinense. Jesus fucking Christ. 5-1 no Uberlândia. Uberlândia, fucking não. Gol da época, até foi no jogo que perdemos. Foi no jogo que perdemos com a Ponte Preta. Reputação igual. Aqui tudo, o patrocínio subiu um bocadinho, aqui desceu também um bocadinho, aqui subiu um bocadinho, subiu um bocadinho, subiu um bocadinho. No geral, giro. Equipa da época temos então. Gaston Gomes, 68 jogos com um caralho. Cá puta. Dalbert, Everton, Moreira, Julião, Pedro Castro, Matheus Jesus, Hamilton, Camargo, Rafael Silva e Tarragona. E olha o Rafael Silva. 23 assistências, 24 golos. Caralho. Bicho. O Tarragona, melhor marcador, 26 golos. Já vai com 34 anos e está de saída. Está de saída, o contrato acaba agora. 34 anos é... e vai-se reformar. E vai-se reformar. Portanto, é, acabou bem. 26 golos na sua última época, nada mal. 23 assistências do Rafael Silva, 11 vezes homem do jogo. Gaston Gomes, 27 jogos sem sofrer golos, very, very nice. Igor Julião com caralho, 13 amarelos no vermelho. Recorde golos no campeonato 98, pelos vistos. É, campanha de decepção, ah, fuck off. É, foi decepcionante, de facto, foi decepcionante. Ah, mãe, o Abílio ali no Bragantino, e este Abílio. Este Abílio, what? Este Abílio não é para emprestar mais, what the fuck, isto é very nice. Mas pelos vistos vamos à Libertadores. Pelos vistos. Desconhecia. É que em 8º já não dá, supostamente, mas... Mas não sei. Temos um orçamento bom, 11 milhões, ok. E aqui 1 milhão, temos 250 mil de margem. De sobra, no mínimo, porque isto está para... Só que não dá pra, já não dá para puxar. A dívida desceu, desceu é de a pouco. A projeção está meio só para o ano, mas depois desce, mas isto está tudo igual, 23, 23, 22. Foda-se, não saímos da cepa de torta, não. Se a Libertadores desse o dinheiro que a Champions dá... Ah, já agora ganhámos. Ganhámos o campeonato estadual. É o segundo. 2 em 4, not bad. Ganhamos na primeira época. Perdemos duas vezes a final. E agora ganhamos nos penaltis contra o Mineiro. O Atlético Mineiro. Ok, not bad. Not bad. Ia nos... Ok, isto é o Campeonato Mineiro. Por isso é que começou bem, né? Oh, of course. Uf. É... Ia com caralho. Javardice. É. Acabamos bem. Acabamos aqui isso... Forte, mas não chegou. Oitavo lugar em Copa Sul-Americana. Isto,
depende do vencedor da Copa Sul-Americana. Ah, pois não sei quem é que ganhou. Quem é que ganhou essa merda? Quem é que ganhou? Olha, o Corinthians ganhou a Libertadores Internacional. Foda-se. Ganham o campeonato e ganham a Copa Sul-Americana. Não é a Libertadores, mas not bad. E a taça, quem é que ganhou? Flamengo, ok. Três seguidas, que puta! Mas pronto, ok, giro. Vamos então para a última época. Temos já algum dinheiro para transferências, portanto vamos ver o que é que isto nos dás. Nos dás? Nos traz? Também temos promessas. Temos promessas para caralho, esta academia é uma... Oh, Jesus. Holy fucking shit. Isto é uma festa, pá. Isto é uma festa. Isto é uma festa, nem para isto. Ia co... Eu nunca vi tal coisa. E somos os campeões do Brasileirão de sub-20. Fácil, caralho. Rijos! Mas a melhor academia do mundo, pá. Com um treino de merda, mas um recrutamento até decente. E as condições também decentes. Caralho, este treino tem que ser melhorado, foda-se. What? Está uma merda isto. Não pode. Mas pronto, vamos lá ver. Última época, quinta época. Ainda estou aqui nas pessoas favoritas. Acho que para cada ano que passa deixo. Fuck off. Faz sentido. Mas pronto. Vamos lá para a última época. Bem, cá estamos nós no início da última época. Época 5. Right. Temos então aqui, por acaso isto ainda não melhorou, acho que até está a ser... Não está. Que eu andei para aqui a fazer? Já gastámos algum dinheiro, né? A dívida voltou a subir, ora foda-se. Mas a projeção melhorou. Ok, está a subir, bom. Estamos aqui a gastar demasiado. Só que não, já foste. Então o que é que nós andámos para aqui a fazer? Gastámos dinheiro. Gastámos dinheiro aqui em 3 jogadores. Este Douglas, ok, ele não era nosso, ok. Sure. Wesley do Fulham, 2.7 milhões, ou 2.8, não sei se é prémios, se é qualquer coisa, mas extremo de 26 anos, muito rápido, muito bom, completo fisicamente, mentalmente também está lá, e tecnicamente também, portanto, excelente, uma excelente aquisição aqui, por parte do Cruzeiro. Depois temos o Luan, do São Paulo, trinco de 26 anos, não sei porque é que eles não, como é que, né, não percebo, como é que deixaram sair, mas... não deixaram sair, venderam, mas 2.6 milhões, acho que foram bem empregues. E por fim temos o Nathan do Leeds United, central barra lateral, tem 24 anos e tal, não é nada mal, tem alguma margem de progressão ainda, com 24 anos, é mais para profundidade. E de saídas foi tudo a zeros, nós não estamos a faturar muito dinheiro, faturamos aqui no final da época, I guess. Vendemos o Pardo, vendemos o Delgado e tal. Ok. A academia continua Disney, né? Foda-se. Jesus. Como é que está aqui o... Pá, onde é que está o Hamilton? What the fuck, não está aqui? Olha. Está lesionado. Está lesionado, mas melhorou bastante. 20 anos. Very, very nice. Very nice. O que é que temos aqui de... Temos o Pereira já. Aqui a ponta de lança. Com os seus 9 de finalização. Mas é uma besta, é uma besta, é uma besta. It's a beast. Ok. Vamos lá ver aqui então. As expectativas. Ganhar o campeonato mineiro. Caralho, já não chega a chegar à final. Já houve aqui jogos, perdemos um, perdemos com o Atlético Mineiro e ganhamos os dois jogos. Incluindo aqui o América Mineiro, que está agora na Série B. Aleijados. Série A, temos então Copa Sul-Americana, qualificar-se. É, provavelmente vou mudar para Libertadores ou caralho. Libertadores, quartos de final. É caralho, nós nem sequer ainda estamos ainda na fase de grupos. Ok, estamos gente, isto não sei quantas fases tem. Tem 3, ok. Estamos na segunda. Já contou os talheres e tal, contra facas e garfos. Capo. E cortes final de taça, ok. Está igual aqui. Aqui
Tá, estão a exigir mais aqui também. Foda-se. É para ser despedido na última época ou okay. Quê? What the fuck is this? Mas siga, vamos lá ver. Em princípio não. Depois de tantos anos, meu, é o quinto ano. Vamos lá ver. O jogador-chave é aqui o Gabriel. E bem, olhem esta besta, cara. Jesus. Jesus. Esta academia do Cruzeiro é uma cena. Não, devem ser todas. Oh fucking hell, isto é uma merda. É, ok, estes não produziram nenhum jogador de jeito. Eles já... Ok. Está a ver o ano de fundação. 9 anos antes. Ok, giro. Mas pronto, vamos lá ver. Vamos lá ver se o fim da época e deste rebuild também é giro. Espero bem que sim. Ora, cá estamos nós. Aqui nos reforços. Contratação da época acabou mesmo por ser o Wesley. 58 jogos. 20 assistências e 13 golos. Classificação média de 705. Ok, not bad. Depois temos o Luan. 53 jogos. 4 golos, 4 assistências. Gilberto! Ah, pois é. Gilberto Carlos. O lendário Gilberto. Vamos buscar o Gilberto. Por 1.8 milhões ao Rennes. Ele saiu do Benfica para ir para o Rennes. E depois, para nós. 23 jogos. 4 assistências. 6.98. É no final do outro mundo. Depois temos aqui o Tuller. Central vindo do Santos. Sólido. Bastante sólido. Tirando a visão do jogo, que era 9. 17 jogos. 0 0 assistências. 6.97. Not bad. Depois temos o Nathan, 44 jogos. Foi pior do que o Tuller. E John Rabat. Who the fuck is this? É uma besta. É uma besta. Não tem como. É uma besta. Não é o próximo tipo coisa e tal, não. James Rodrigues, ou caralho. Pronto, é aqui um regen colombiano. Muito bom. Neste momento está lesionado. Partiu um pé. Jesus fucking Christ. Fez 41 jogos. 4 golos, 2 assistências. Não jogou lá muito bem. Mas isto, se fizesse mais umas épocas, ia ficar... Aliás, isto e todos os regenes que nós temos que são absurdos. Que a nossa academia é uma cena... Puf, é só bestas. Oh my god, ficámos em 12º. Uau. Bem, ok, desta vez não mudaram as expectativas para a Libertadores. Foi para a Copa Sul-Americana, mas uau, isto foi uma merda, meu. Olha, o Grêmio desceu. O Grêmio aguentou-se estes anos todos e desceu agora. Nós não descemos, caralho. Ficamos à frente do Atlético Mineiro. Nem tudo foi mal. Santos é campeão. Atlético Paranaense e Flamengo logo a seguir. Foda-se quando tiveram sempre ali na em cima, meu. O senhor marcador marcou 10. O Pereira marcou 10 gols no campeonato. Ia, meu, este Pereira está tão bom. Holy shit. Prodígio. Não é o próximo Neymar, oh caralho, não. Fuck. Ganda Rip. É, pá, Ganda Rip foi isto também. 50 pontos. 12º. Ih, mesmo assim, quase que não nos qualificávamos para nada. Porra. Libertadores. Uf. Não passámos o grupo da Libertadores. 9 pontos. Ficámos atrás do Banfield e do Internacional, que dominou este grupo. Jesus fucking Christ. Ao menos chegámos lá. Suponho que isto seja depois, né? Exato. Nós ficámos em terceiro, descemos para a Copa Sul-Americana. Oitavos de final contra o Libertad. Dominámos, 7-1 no agregado. Depois foi contra o Milionários, em que fucking perdemos. Isto foi o quê? Penaltis? Aí foi mesmo. Tanto penalti. What the fuck? Quando é que isto ficou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 12? Que puta! Fuck's sake. Perdemos nos penaltis. Eu nem vi a estatística, deixei cá ver. Foi equilibrado. E o jogo em casa? Com 0-0. Uff, que jogo da merda. What the fuck? Uau, ok. Quartos de final, eles queriam ser competitivos. What the fuck? Right. Copa do Brasil. Quartos de final mais uma vez. Ia, fomos destruídos pelo Fortaleza. Uf. Passamos contra o Bahia, contra a Juventude. Fortaleza. Deu-nos no rabo. 4-0 em casa. What the fuck? Yeah, fomos completamente dizimados. Puta que pariu. O Pereira marcou mais golos na Libertadores do que no Brasileirão. Fuck. Ih, caralho, espetámos 10 nestes.
não tem União Recreativa dos Trabalhadores, é isso? 6 no TPC, foda-se TPC, reputação igual, e subiu aqui tudo menos em termos de prémios monetários, porque não jogámos na Libertadores, praticamente, quer dizer, jogámos, mas não chegámos às eliminatórias. As receitas televisivas aumentou bastante, nice, aqui também aumentou tudo, menos o prémios de competições. Equipa da época temos então o Gomes, 72 jogos, caralho, cada vez mais. Dalberto, Wagner, Leonardo, Moreira, Julião, Hamilton, Jesus, Gabriel, Camargo, Rafael Silva e o Tarragona. What the fuck? O Tarragona está reformado. O Tarragona está reformado. O que é que ele está aqui a fazer? Este Gabriel é a besta, né? Wait, what? Santos? Ah, ele saiu para o Santos agora. Nem fudeu. Oh, fuck off. Pelo menos ainda temos o Hamilton, que continua a evoluir bastante e com potencial do caralho. For fuck's sake. Grande merda. Bem, distinções. Temos então... Ih! O Pereira marcou 40. Onde é que ele marcou tanto golo? Não foi no Brasileirão, foi no Campeonato Mineiro. Eu tenho 17 golos. Foda-se. Mas, olha, empenha esta besta. É uma besta. 20 assistências do Wesley, 9 prémios de melhor em campo, 34 jogos sem sofrer golos aqui o Gastão Gomes, quase metade dos jogos. Pena que a maioria tenha sido no Campeonato Mineiro, que aquilo é um passeio. Ninguém conseguiu acompanhar a pedalada. Foi uma merda. Foi uma merda da época, estão a dizer que foi bom. Estão parvos. Isto reduziu um bocadinho, mas nada do outro mundo. Aqui está melhor, aqui está... Oh, oh. 13 milhões, eba. Olá. Vamos aqui ver o plantel nesta última época. Quem é que foi o melhor jogador? Foi o Rodrigo Moreira que vai sair para o Stoke. Foda-se. Aqui o centralão. Depois temos o Mateus Jesus. 10 gols, 3 assistências. Sólido. Wesley. 20 assistências, 13 gols. Sólido. Very nice. Bruno José. 12 gols, 12 assistências. Deve ter jogado aqui também a extremo. Temos o Pereira com 8 assistências e 40 golos. Jogou muito aqui a ponta de lança. Apesar de ser muito melhor aqui a extremo invertido. Ou extremo deste lado. Invertido é melhor. O Hamilton. E fez 68 jogos, caputo. 5 assistências, 6 golos. É? 2 assistências que o Gastão Gomes fez. Sofreu 64 golos em 72 jogos. Ok, not bad. O Julião está de saída, 7 assistências e 1 gol. O Wesley marcou 20, mas nem sequer foi por nós. Foi um bocado... esta época foi uma merda. Ao menos ganhámos o Campeonato Mineiro. Ou bem, menos mal. Ganhámos o Atlético Mineiro na final. Portanto, 2 seguidos. Nós aqui, não foi mal. Ganhámos 3 em 5. 3 em 5 não é mal. E podíamos ter ganho os 5, fomos sempre à final. Vamos sempre para a fucking final. Aqui foi uma merda. 12º é... Pronto, foi a pior classificação. Ficámos em 6º, 5º, 8º, 12º. Libertadores também foi uma merda. E aqui também podia ter sido melhor. Quartos de final. E aqui também quartos de final podia ter sido melhor. A única coisa de jeito que fizemos foi ganhar o Campeonato Mineiro. E eu devo estar ainda aqui. Yeah. Não saí daqui porque nem não ganha nada para além dos Campeonatos Mineiros. Dei-lhes mais 3. Tinham 39, agora estão com 42. Não é mau. Deixa ver este gajo. Oi. 15 anos. Giro. Mas pronto, é isto. Está então concluído o rebuild. Desta última época, pronto, foi a piorzita. Normalmente a última época costuma ser a melhor, mas olha, acontece. Conseguimos um 5º lugar, não foi nada mau. 5º lugar em nas 5 épocas. Tendo em conta que a primeira foi na 2ª divisão, não foi nada mau. Em 3 anos conseguimos o 5º lugar, 3 presenças na Libertadores, 3 campeonatos mineiros, not bad. E pronto. Continua com uma dívida gigante, mas ao menos já está muito melhor financeiramente. Isto aqui começou pouquinho dinheiro, agora está, estamos a juntar e tal, e a juntar cada vez mais. Lentamente e tal, mas e ao sítio. Portanto é isso. A primeira vez é fazer um save a sério no Brasil. É um bocado
bocado estranho, mas é mais por causa do dinheiro, não há assim tanto dinheiro. As competições não dão tanto dinheiro como na Europa, mas é o que é, é lidar. É lidar, temos que mudar de vez em quando e tal. Mas é isso. Está feito então. Vemos na próxima cena, não é? E tal, coisa e tal. Bababababá.